Exatamente 3 anos atrás, eu e meu sócio Felipe Adalto nos colocamos em um grande desafio, a criação da DF Casa Imóveis. Nosso grande intuito era transformar o mercado imobiliário através de novas ideias, criatividade, inovação e o desenvolvimento de pessoa. Hoje o grande foco da DF Casa Imóveis é o atendimento em excelência, onde queremos transformar a experiência de compra em um momento marcante na vida das pessoas. Gostaríamos de agradecer a Deus por nos dar saúde e nos permitir fazer parte do sonho de tantas pessoas. Gostaríamos de agradecer a todos vocês, clientes da DF Casa Imóveis. Afinal, vocês são a razão de tudo isso. Gostaríamos de agradecer também às nossas famílias, que nos deram motivação, força e incentivo nessa caminhada. Gostaríamos de agradecer a todos os corretores e parceiros que fizeram e fazem parte dessa história. Gostaria de deixar aqui mais um recado, de que esse é apenas o início e que a DF Casa Imóveis ainda irá realizar o sonho de muitas e muitas pessoas. Muito obrigado. Muito obrigado.